vocês vão ser despejadas. Para, não olha pra mim assim. Não tinha como isso dar certo, tá? Isso! Ele avançou tão rápido que a linha de ataque não conseguiu acompanhar. Notícia de última hora. O assassino em série, Cletus Cassidy, está foragido numa perseguição a nível estadual. Cacete. Depois da pousada de ontem, da prisão de San Quentin. Oi. Você não morreu? Não. Posso entrar? Pode, claro. Entra aí. Eu tava vendo agora mesmo no noticiário. Numa escala de 1 a 10, isso aqui é 11, hein? As notícias que chegam de San Quentin, sinceramente, são bizarras. Bela TV. E como foi que ele fez isso? Realmente, como ele fez isso? E a pergunta que não quer calar. Pra variar, você foi uma visita especial. O que ele te falou? Me falou? Nada. Não falou nada. Ele não falou do plano de fuga? Não falou de uma fuga super elaborada? Não. Me explica como é que toda vez que você vai parar no meio dessas situações, você milagrosamente não consegue saber de nada. Vai ver, eu dou sorte. É, tá bom. Você disse que as notícias chegando de San Quentin são bizarras, que... Me explica, como assim bizarras? Lembra quando eu te fiz uma pergunta parecida? Uhum. No dia que entrevistou ele? Informação é dinheiro, Ed. Você mais que qualquer um devia saber. Qual é? Eu pensei que ele fosse atrás do cara que mandou ele para a execução, mas pelo visto não. Ficaria na encolha se fosse você. Não precisa me levar na porta. Tá, vai. Pensa. O que o Venom faria? Ele te acharia antes de você me achar e comeria a sua cara. Que droga. Vamos lá. Quem nós deixamos pra trás? E como nós deixamos? Uma cama conubial. Vazia. Deixada pra tem apodrecer. A ver com casamento? Esperando, no escuro, um resgate que nunca vai chegar. Não tô entendendo. O a catedral circo do morro agora do está inferno. Silenciosa. Por sua causa. Com você e uma eu somos iguais. Estrela guia. Errados por dentro, com pais malvados. Estrela guia. Eu me sinto em casa com você, Ed. É quase uma família. Saint Estes.